gente veio atrás exatamente do algodão em si, né? Da cor do algodão, de uma plantação de algodão. A locação que trouxe a gente para cá, né? A gente foi atrás do algodão em si e construiu o barracãozinho aqui. Um barracão pequeno de madeira, um dressing bem rústico, né? Com as ferramentas, os implementos, todo o material que é usado na colheita do algodão, alguns sacos de algodão dentro do cenário também. O personagem principal se esconde num barracão, num galpão, dentro de uma fazenda. Espero que a gente consiga captar umas imagens bem bonitas e venha engrandecer visualmente o filme e ajudar a contar essa história aí. Bacana que a gente está fazendo junto, né?